Assim, essas aí que tem um clitóris do tamanho da caneta Bic, né? Essas aí já estão com 120, 130. Legal. Mas vamos pensar a mulher. A mulher mediana, 20 a 40. Certo? 20 a 40. Ela é bem foguentinha, goza fácil, tá sempre 40. Legal. Quanto que é uma testo média de um homem? 500. Em torno de 800. A testo média, média recomendável. A gente tá falando da testo média recomendável para uma mulher saudável, 40. A testo média de um homem saudável, em torno de 800. 20 vezes mais. 20 vezes praticamente mais. Praticamente isso. Na hora que ela fica com 40, ela tá tendo uma pequena, uma tênue ideia, naquele período do ciclo, do que você sente e tem que manter sob controle a vida inteira. Quando baixa 40. Não, ela tá tendo uma tênue ideia do que é ser você a vida inteira. Do que é você ser um homem que come todo mundo. Você tá com 40 e você só tá pensando em sexo. Você tem ideia do que sou eu com 800? Não. Né? Fala sério. Quanto maior a testosterona, menos ela vai, tipo, mais difícil vai ser pra ela gozar. Quanto menor, mais fácil. Não, mais tesão, né? Não, mais tesão ela tem, mais, é, mais, aí, mais fácil. Coisa, tipo, por exemplo, porque o homem ele é mais estressado. Sim, testo. O homem, ele... Não é estressado. Não é testosterona. Não é estresse. Aí não. Que tá. Aí, isso aí é imperativo feminista. Certo. Tá, não é estresse, é foco. Ah, é? É, você é determinado, é. Eu vou resolver... matar aquele bisão. Eu mato o pronto. E se você entrar na minha frente, eu vou passar em cima da sua cabeça, porque eu não mandei você entrar nessa merda na minha frente aqui, porra. Aí, credo, Gui, você é agressivo. Pô, agressivo, você sabe que eu tô indo lá matar a merda do bisão. Você quer conversar, fazer DR uma hora dessa, mulher? Sabe quantas horas eu tô aqui fazendo a guisa desse bisão pra você poder... agora? Tô esperando o bisão aparecer, né? É, então não. Esse papo de que tudo que você enxergar, ouvir, ler, falando... Mauro e testosterona, né? Você entenda que isso é agenda feminista. Sim. Ah, testosterona deixou o homem agressivo. Não, não deixa. Eu lamento muito. Na verdade é falta dela, né, Loyola? Mas a testosterona é muito baixa que... Dá uma olhada... Quais são as características que tem em relação com a testosterona? A capacidade de correr risco, essas coisas são situações de testo, né? Isso. Entendi. Tem um estudo da Austrália, por exemplo, mostrando que homens com mais testo empreendem mais. Legal. Tem uma outra... Dá uma olhada aí. Eles, isso é massa. Eles estão inventando uns troços novos, né? Pra nomes novos para coisas antigas. Pesquisa no Google, síndrome do homem irritável, principal causa. Criar uma síndrome. Igual tem agora TDAH e tal, criaram a síndrome de burnout, síndrome do insuficiência de suprarrenal, tem uma síndrome que é tudo picaretagem. Tudo picaretagem. Inventaram a tal da síndrome do homem irritável. Aí quando você vai ler os sintomas da síndrome, você fala, caramba, eu conheço isso por outro nome. Aí quando você vai enxergar lá um estudo científico, no WebMD, por exemplo, tá. Qual é a principal causa? Deficiência de testosterona. Eu falei, então, eu conheci isso aqui como hipogonadismo. Vocês estão inventando um nome diferente para uma coisa que todo mundo já conhece, porra. Isso aqui não é síndrome de homem irritável. Isso aqui é síndrome de homem que tá com pouca testo. Eu vou falar... Agora eu não uso mais a palavra teoria, tá, Gui? Eu uso a palavra hipótese. A minha hipótese, tá? Não sei o que a Loyola acha disso. Mas assim, ó... Loyola, até um, assim, ó, na tua visão, até onde dá para acreditar em estudo científico? Porque eu vou falar a minha percepção, tá? De vida, sei lá, não sei. Cara, é muito fácil um cara falar assim, ah, eu sou cientista, por exemplo, tá? Tô estudando aqui o efeito da testo no corpo do homem. Por exemplo, e aí o cara chega à conclusão que quanto mais testo até um certo limite, é bom pro cara. Só que aí por conta de alguma agenda que ele não pode ir contra, ele fala assim, bom, tá aqui provado, eu já vi que isso aqui é bom pro cara, mas vou falar que não é. Ele caneta, escreve um relatório contrário e foda-se. Tudo que que a universidade achar que você vai legitimar algum discurso que não é pra eles, eles não vão deixar você nem fazer o estudo. Você não vai achar professor pra fazer. Não vai. Chega, professor, eu queria falar sobre a influência da testosterona no comportamento do homem em detrimento da mulher. Aí o cara, então você vai legitimar situações de violência entre homem e mulher. Então tá, deixa quieto. Você vai saber testosterona mesmo. Não vai fazer, não. Entendeu? Não, mas você... Não, você encontra. Hã? Você encontra. Encontra. Eu escrevi um livro de 432 páginas só sobre masculinidade e tá cheio de referência científica lá. Você procurar, você encontra. Ah, eu devia ter trazido um exemplar, esqueci. Eu mando pra você, eu tenho lá. Eu tô fazendo um curso, faço atendimento de pacientes pra reposição de testo. Eu mesmo uso testo injetável. Meu, não produzo mais, já tava entrando em andropausa. Eu mantenho minha testa em torno de 1.400, 1.500, direto. Se você parar hoje, ela cai já quanto? Você nem sabe. Sei lá, acho que eu vou fazer tricô. Eu não produzo. Vou fazer tricô. Vou fazer tricô. E eu tô fazendo. Os caras vêm atrás de mim querendo, às vezes, que eu ensine pra eles como é que faz o atendimento pra reposição de testo. Então, eu tô fazendo um curso
para ensinar os caras a como é que você examina, avalia, pede exame de laboratório, interpreta o exame, gera o protocolo, acompanha o paciente e funciona. A gente pega paciente de 62 anos, 480 de testo, sem eu dar testo pro cara, só com o meu protocolo, ele foi para 1221. Isso. Sem química no corpo? Sim. Eu só estou estimulando o corpo dele a produzir mais testo. De forma natural. É o meu protocolo. Já tem um comprador. A gente estava colocando... Eu quero só treinar a perna. A gente colocou o valor da consulta em X, estava enchendo a agenda. A gente aumentou o valor da consulta para 2X, aí começou a encher a agenda. A gente aumentou o valor da consulta em relação ao X original para 2,5 vezes. Ainda está enchendo a agenda. Agora a gente vai aumentar... Vou meter a consulta lá no teto. Ah, vou. Foda-se. Não. Aí contratou assistente aqui. É. Então, assistente tá aprendendo tudo. Nego, nunca... Coisa que você nunca viu na vida. Seus colegas não sabem nem como é que funciona aquela merda lá. E quando vem falar comigo... Sumir de 400 para 1.200 naturalmente. Naturalmente. Sem agulha. Sem agulha. E não tô dando hormônio pro cara. E dá para ver claramente a diferença no comportamental. O cara volta para consulta e fala, pô... Cara, outra vida. Tô isso, vivo, tava isso morto, tudo, tô vivo. Guilherme, isso tudo baseado em estudo científico. Tem um estudo. É só o cara querer saber o que ele tá procurando. Mas isso é a universidade brasileira ou não? Ah, bicho, Brasil não produz ciência, não. É, né? Não, esquece. Brasil não produz ciência. Mas lá fora tem lá muita... Lá fora, eu sinto que os caras meio que querem que se foda mesmo. Se o estudo vai legitimar porra alguma ou não vai. Os caras querem estudar, velho. Se você entender como é que você analisa a metodologia do estudo, a discussão... Muitas vezes o cara... Como o cara sabe que como o estudo dele vai ser contrário a uma certa agenda cultural, ele faz o estudo, ele apresenta o resultado, mas na discussão ou na conclusão do estudo... Não, para poder conseguir publicar, eu quero que publique. Então, para quem for esperto, fala assim, você pega esses dois últimos parágrafos da discussão, deleta. Pega a metodologia, pega a análise do resultado, pega as tabelas de estudo estatístico, esquece a discussão. Aquilo lá é só para poder conseguir publicar na revista indexada. Aí você vai pro resultado e você vê, ué. Fala, ah, cara, então esse troço assim assado. O quanto que o hormônio influencia em comportamento? Cara, 60% do seu comportamento... Vamos botar, 60% do seu comportamento é genético. Uns 30%, uns 30% é hormônio. Uns 10% é o meio ambiente. Construção social. É. Caralho, mano. Mas uns 60% é genético. Eu gosto de estatística e é uma dúvida que eu, é uma pergunta que eu sempre tenho. Quanto é biopsicossocial? Biopsicossocial, beleza. Quanto é bio, quanto é psico, quanto é social? 60% genético, uns 30% biológico, uns 10% social. Caraca. Gêmeos univitelinos criados em lares separados. Mesmo mudando completamente a cultura do lar. Um é presbiteriano, o outro é ateu, mudando completamente a cultura. A concordância de ambos para identificação sexual é maior que a média de outros irmãos não univitelinos criados em lares separados. Órfãos, órfãos. Eu sou gay, nós somos irmãos gêmeos. Eu sou gay, você é gay. A gente nunca se conheceu, separados da maternidade. Quando vai procurar, depois de 30 anos, eu sou gay. Depois de 30 anos, você é gay. Ah, eu sou hétero, nós somos héteros, gêmeos univitelinos. Eu fui criado num lar de lésbicas. É, provavelmente eu vou ser hétero e você vai ser hétero. A concordância é muito grande para identificação sexual, né? De que eu vou gostar de meter o... Pensa todo o resto. Esquizofrenia. Alcoolismo. Dependência de drogas. É tudo genético. A sua família... O Guilherme tem um irmão gêmeo, só que não é univitelino, né? Então não tem nada a ver. Foram dois espermatozoides diferentes. É, esquece. Então bivitelina é... Mas para identificação sexual é fato, então. É. Os dois são, têm a mesma opção sexual. A probabilidade da escolha ser a mesma é maior que na população em geral e em irmãos não univitelinos. O tanto que o comportamento determina. Você tem depressão na sua família. Uma incidência muito alta. É provável que você tenha também. Fica atento com isso aí. Você tem três familiares que morreram de doença cardiovascular. Fica atento. Você tem três familiares, três tios que morreram de câncer na próstata. Fica atento. Você tem três tios que eram mulherengo. Fica esperto. É uma tendência que você tem. É a porcaria da linhagem genética. Cara, eu e meu irmão, a gente tem característica. Quando meu irmão vai desabafar em relação ao meu pai, a minha resposta é sempre a mesma. Você sabe que você é igual, né? É sempre a mesma resposta. Ah, porque o pai... Você sabe que você é igual. Me vejo muito no meu pai e vejo meu irmão muito no meu pai também, velho. Ah, os caras são ambiciosos pra caralho, mas tem uma preguicinha ali, entendeu?
Ah, eu quero. Tem a constância, mas às vezes que é o caminho coisa. Fácil, né? Tem o bagulho de mulherengo, tem também, entendeu? Percebo muito isso também. É uma questão que eu mais sinto interesse no comportamento humano é a influência genética. E se você não ficar atento pro inimigo, eu sempre brinco que o pior inimigo é aquele que você não viu ainda. Se você não entende que os genes estão condicionando um padrão de resposta seu, você está tendo livre-arbítrio ou você está só expressando um condicionamento, um comportamento pré-condicionado? Esse discurso é perigoso, porque aí a gente tem que liberar todo mundo da cadeia, então. Não é tão... Não vamos partir para o relativismo. Eu só estou falando assim, toma cuidado. Não, mas... Porque é isso, se o cara é condicionado para isso, ele não é culpado, né? Não, ele é culpado, porque a gente tem normas. Entendi. Tem normas. Aí para poder manter a selvageria humana sob controle, a gente cria um circuito de normas para poder... Não, um circuito de normas. Se você colocou à margem dessas normas, você é um marginal, você vai colocar no lugar de marginal. Eu tenho um código civil para pessoas que seguem a lei e um código penal para pessoas que se colocam à margem dela. Tudo bem, ó. Psicopata, por exemplo, você vai ter... uma incidência aí de 1 a 3% de psicopatas na população em geral, mas em algumas profissões você tem uma incidência maior. Por exemplo, você tem uma incidência maior de psicopatas em cirurgiões de urgência e emergência do que em contadores. Caralho, Loela, por quê? Porque é assim, será que o cara que... Tá, já peguei, o cara tem que ser desapegado emocionalmente do resultado. Você já foi numa situação, já atendeu alguém que tá acidentado num carro? Graças a Deus, não. Um acidente na estrada. Você para o carro, nossa, Gui, o pessoal bateu com o carro, encosta aqui, amor, você desce do carro. Você já teve uma situação dessa? Já. Se você se emocionar, você não ajuda. Você tem que ser assim, essa mulher aqui, infelizmente, não tem mais jeito, né? Parece que o volante esmagou, o cara tá sangrando aqui, vamos tentar fazer um torniquete. Nossa, você é frio, hein? Provavelmente o cara tem uma tendência psicopática. Mas ele tá direcionando a força pro bem. Pra algo bom. Você acha que um sniper do exército americano, aquele cara é um ser sadio da cabeça? Você acha que ele tem conexão humana com... Não, tem um menino de 8 anos lá com um míssil terra-ar, tem que executar. Executa, a missão é essa. E ele dorme bem, cara. Não tem dor na cabeça nenhuma, porque psicopata não tem arrependimento. A coisa que eu acho engraçado é fazer isso, psicopata. Mas ele vai ver, ele vai se arrepender. Meu irmão, você não entende o que é psicopatia, então. O cérebro, né, do cara é diferente, né? Foi ligado de um jeito diferente. Ele tem um diferente. E isso é genético. Mas aí você falar que o cara tá... isento de obedecer normas por causa da genética? Não. Ainda foi uma decisão dele de ir lá estuprar ou ir lá matar. Foi uma decisão. Mas desde que você entenda qual é o inimigo que te ameaça, entendi, você tem condição de enfrentar. Se você não enxergou a ameaça, Guilherme, como é que você evita ela? Você acha que você tá andando com seu namorado na rua e você acha que aquele cara ali encarando vocês é o perigo? Não, o perigo é o comparsa dele que tá com a arma, um 38 vindo nas suas costas, você não viu ainda. Se você sabe onde é que tá o risco, cara, tá muito fácil agora evitar o risco. Depois de um diagnóstico certo, o tratamento até um chimpanzé te passa. Você tem um diagnóstico certo? Não, eu tenho uma tendência genética pra infidelidade. Eu tenho uma tendência genética pra depressão. Cara, eu vou ficar muito atento com isso. Tomar cuidado com bebida alcoólica, porque você tem aquela fase de euforia, fase de depressão. Na depressão eu me jogo do 12º andar. Vou fazer um círculo de amigos bem bacana. Por quê? Porque eu sei que esse troço é um fantasma que vai estar sempre me seguindo. Tá nos meus genes, como é que eu me livro dessa merda? Mas uma coisa que a gente tem que pontuar. Eu fiz faculdade de ciências sociais. Irmão, se eu falar a palavra biologia, você já está automaticamente expulso lá dentro. Se a gente não discute o assunto enquanto a genética influencia no nosso comportamento, isso não torna público, a gente nunca vai conhecer o inimigo em comum. Você entendeu onde eu quero chegar? Se eu não sei que a minha genética é mulherenga, eu não sei, eu não vou conseguir batalhar por isso, porque me ensinaram que tudo é construção social. Agora, se eu conheço o meu histórico genético, eu tenho elementos para lutar até contra o que pode fazer mal. Assiste Gattaca. Gattaca. É um filme. Ethan Hawke. Antigo pra caramba. De quem? Com Ethan Hawke, se não me engano, acho que é uma turma também que tá nele. Gattaca. Com G-A-T-T-A-C-A. Antigo pra caramba. Certo. Já nos Estados Unidos, por exemplo, se você tiver uma mulher, tiver BRCA1... e BRCA2 positivo, que são dois genes que condicionam a ocorrência de câncer na mama, nem toda mulher com câncer na mama tem os dois genes, nem toda mulher que tem os dois genes vai ter câncer na mama. Mas, no grosso, mulheres que têm os dois genes, é quase certo que elas vão acabar desenvolvendo algum nódulo maligno. Foi com base nisso que a Angelina Jolie conseguiu fazer mastectomia bilateral. Ela é positiva para os dois genes. Não tinha nenhum nódulo,
Mas o plano de saúde, o sistema, né, o health insurance dela, autorizou fazer a cirurgia porque ela é positiva para os dois genes. Você tem dois genes de Alzheimer? Fica atento aí. Ah, você é MTHFR positivo? Você tem uma chance maior de trombose. Você é GNPAI1 positivo? Você tem uma chance maior de infarto. Vou fazer atividade física, vou melhorar meu condicionamento cardio, não vou ficar muito acima do peso. Vou tomar alguns cuidados aqui, dormir legal. Por quê? Porque, cara, não tem nenhuma incidência na minha família, mas geneticamente eu tenho um risco maior para isso. Você tá falando uma coisa que eu acho que também tinha que se tornar público viral mesmo. Eu vejo, por exemplo, muitos pais reclamando que os filhos são preguiçosos e as coisas não acontecem e tudo mais. E a gente tá falando que a testosterona modifica o comportamento visivelmente. Às vezes, essa molecada preguiçosa ou mais fraca, só falta uma testa na bunda dela, então. Já falo pra você que não é às vezes. Nos últimos 50 anos, o nível médio de testosterona dos homens no Ocidente caiu de 50% a 25%. Então, assim, ele, provavelmente, em teoria, na média, não vamos pensar em absolutos, né? Eu, na idade dele, tinha 25% mais testo que ele. Meu pai, na idade dele, tinha 25% a mais do que eu tinha, ou seja, 50% a mais do que ele. Por geração. Nos últimos 50 anos, o nível médio de testo nos homens caiu 50% a 25%. É menos sol, menos trabalho na roça. E tem um problema anterior a isso. Se a mulher, quando a mulher está grávida de um menino, ela tende a ter o menino, o moleque começa a produzir testo quando está na barriga dela por volta da 9ª, 12ª semana. O moleque começa a produzir níveis 900 ng por decilitro. Fala que é que nem como se uma bomba atômica, né? O menino produz muito. Aquela testo dele vai ligar o cérebro dele de um jeito diferente. E aquela testo passa para o organismo da mãe. Então, mulheres grávidas de menino têm mais ou menos 30% a mais de testo no sangue que mulheres grávidas de meninas. Porque o menino está secretando o testo. Só que dependendo da alimentação que ela estiver fazendo e de como que ela estiver conduzindo, lembra que o moleque lá, ele tem a fisiologia dele, mas ele depende da interface com o mundo externo chamado placenta. Se a placenta não é legal, não transfere oxigênio direito, não transfere nutrientes direito, se a alimentação não é boa, mulher vive estressada, fuma... Cara, isso vai comprometer a saúde da placenta, vai comprometer a saúde do menino, esse menino vai ter menos produção de testo intraútero, o cérebro dele vai ligar de um jeito diferente. E aí o potencial que ele teria, esquece. Ele já nasce com handicap. Né? Ele já nasce com... Ele não vai nascer como o pai dele nasceu. Entendi. E aí vem toda essa ideologia aí de querer diminuir a testo do cara... Obesidade, vitimização. Você pegar dois macacos, você pega um grupo de chimpanzé, por exemplo, eles fizeram essa experiência com babuíno lá na África. Você coloca os babuínos no cercado e começa a privilegiar um babuíno para acesso à comida. Sabe, você deixa aquele babuíno passar, atrai ele. Quando ele vier, você passa a cerquinha aqui, aí você dá comida para ele primeiro, deixa ele se fastiar, aí você abre para ele poder sair e os outros virem comer. Com o passar de uma ou duas semanas, aquele grupo vai entender que aquele babuíno é o chefe. É o chefe. A testo dele sobe. Naturalmente. Porque ele se sente o chefe. Tome a testa mais alta. O que é que os caras começam a fazer? Agora, de sacanagem, eles impedem a entrada daquele e permitem a entrada de outro. Transfere. Tá. Você media testo de todos os babuínos. Esse aqui tinha um testo alto, você tinha um testo baixo. Porque eu permiti que você fosse identificado pelo grupo como alfa, a testo desse aqui agora cai e do outro sobe. Caralho, velho. O tanto que o senso de autopertencimento, eu me acho foda. Sua testa já começou a subir. Vai lá preocupado se seu pau vai subir, ele não sobe. Porque é uma profecia autorrealizável. Vai lá na boa. Tá, vamos ver qual é, né? Se você tá dando a fila, por incrível que possa parecer, é um único inibidor de PDE5 que aumenta a testa. É. Ele aumenta, fato, aumenta. Se o danafil não aumenta, vardenafil não aumenta, mas tá dalafil aumenta. Não, funciona para ereção. Tô falando para testo. E um dos mecanismos, imagina-se que seja por causa da vasodilatação no testículo, que melhora fornecimento de oxigênio e nutriente para a célula de Leydig que o cara produz. O outro fator que eu também acho que não pode ser descartado é esse senso de autoconfiança. Tem paciente meu que toma assim... Não, porque eu, quando eu vou, fim de semana, vou com a mulher pra pousadinha,
Na sexta-feira eu já mando 5 miligramas de tadalafila. É, o final de semana inteiro. Porque aí eu fico o final de semana tranquilo. Eu falei, então... Essa é 20, pô. Exatamente. O cara tá no puta... O cara tá no puta do efeito placebo. Porque eu tomei 20, doutor, muita congestão nasal, me dava uma lombalgia, dor muscular. Aí eu tomei 10... Tomei 10 e ainda ficava com a cara meio vermelha. Mas eu tomo 5, doutor, porra, aí é sábado e domingo eu fico tranquilo. O cara tá no senso de autoconfiança. Agora eu vou. Agora eu vou. Efeito placebo. É muito mais efeito placebo do que qualquer outra coisa, então, né? Mas vai mudar o senso de comportamento do cara e é provável que... Você quer ver outra coisa que aumenta testo? Álcool. Álcool aumenta. Porque ele tira a pressão social? Não me pergunte por quê. Eu sei que aumenta. Maca peruana funciona pra libido? Funciona. Aumenta porque aumenta a vitamina D. A vitamina D tá envolvida no metabolismo da testo. Mas o legal é que uma dose pequena de álcool, duas taças de vinho, duas doses de uísque, aumenta a testo, olha que legal, aumenta a testo em homens e mulheres. E um consumo pequeno de álcool em homens e mulheres inibe o seu lobo pré-frontal, que é a parte do seu cérebro envolvida com julgamento de risco das situações. Aí agora você tem dois indivíduos desinibidos e com alta testo. Vai rolar o quê? Uma sócia afetiva, uma pensão alimentícia? Vai parar os dois pelados na cama, mano. Não tem o que fazer. Vai parar os dois. Sal e água. Pega aqui, meu palito. Em doses pequenas, a média, sim. Uma taça de vinho por dia. Tranquilo. Legal. Tranquilo. Aí vem aquela história de que, ah, tomar uma taça de vinho por dia diminui o risco de infarto. Não é o vinho. É o relaxamento? O aumento da tensão. O cara passou o dia inteiro pensando em qual vinho ele ia tomar, ele aguentou engolir um monte de sapo, porque não, no final do dia, cara, eu vou chegar com a minha esposa, porra, a gente vai sentar na varanda, o cara tá lá descascando você tá aqui, aham, mas sua cabeça tá assim, porra, na varanda, minha esposa, cheirosa, uma taça de vinho. Aí você sai de lá, antes de chegar em casa, você passa lá na adega, escolhe uma garrafa de vinho legal, aí você vai preparar... Resumindo, em tese, você tá tendo uma vida mais leve. Você tá diminuindo o seu menos estresse, cortisol tá indo pro saco. Porque tá e a taça de vinho é só a cereja do bolo. É o mindset do cara que infarta ele menos, não é o vinho. Associação não é causa, né? Sim. Cara, vamos até começar, já vou pegar um ponto aí. Vamos começar... É isso aí, Conselho. Muito bem, velho. Muito bom. Ninguém vai dar peça. Vamos lá. Obviamente que a gente ia pegar um pedacinho muito bom, porque esse papo tava bem. Você curtiu, velho? O papo? Do caralho, né, mano? É uma aula, mano. É uma foda do caralho. Tem uma câmera no Batlane aqui. É? Tem uma câmera. Tem mesmo, mano? Show de bola, velho. Show de bola, show de bola. Que bom que você fez isso, mano. Fiquei feliz agora. Não, mas ficou legal. Só vou andar aqui agora colado na parede, porque os caras se aproveitam da distração da gente, né? É igual você falou, o perigo tá aí. Você tem que ficar ligado pra ver ele, velho. Né, Lu? Não, mas isso foi bom, velho. Muito bom. Loyola, seja bem-vindo mais uma vez. Muito grato. Parte 3. O pessoal ficou puto quando a gente foi gravar, Gui. A gente sentou aqui pra gravar um podcast, a gente fez parte 1, parte 2, né? Aí tocamos pau, mano, na parte 1 bombando. Aí do nada a gente vê assim: vamos fumar um cigarro depois a gente volta? Vamos. Levantamos e fomos fumar. Ninguém entendeu nada, né? A galera, cadê a parte 2, caralho? Tipo, do nada. Não teve saída, não teve nada.